Aí, meu amigo do YouTube, tudo na paz, tudo certinho? Encontrei uma casa muito legal aqui, muito antigaça mesmo. E eu vou virar a tela aqui e vou mostrar. Já convido a você que não é inscrito no canal que se inscreva, deixa um like bonito aí, deixa um comentário legal. Nós vamos olhar a casa aqui em volta dela. É uma casa muito antiga aqui, pelo que eu vejo, eu assim já tenho um conhecimento aqui. É uma casa de imigrantes alemães, né? Pela forma que foi feito ela. E eu vou virar a tela aqui e vou mostrar aqui na curiosidade minha e tua. Vamos dar uma verificada em volta aqui da casa para olhar. Beleza pura? Vamos lá. Olha aí que legal que é essa casa. É, eu gosto da estrutura e da forma que foi feita a casa. Pelas madeiras, então, nessa época. Aqui, em primeira instância, a gente tem que pensar uma forma assim que na época que foi feita essa casa, ela não tinha nada de limpo por volta aqui, né? Isso aqui foi feito há cento e poucos anos, tá? Vamos dizer 150 anos atrás, mais ou menos, pela forma que é a casa aqui. Então aqui era tudo mato, né? Tudo mato mesmo. Hoje é limpo, tem umas casas em volta aqui, perto de 500 metros, 200 metros. Aí tem um cachorrinho aí, parece que eu mostrar aqui o cachorrinho. Olha aqui, ó. Ai, que bonito. Isso aqui é da cor da casa, ó. Alvinegro. Ah, então, olha só aqui, ó, a porta. A gente vê a porta. A forma que foi feita a porta é muito legal. O trinco da porta aqui, ó. Olha só isso aqui, ó. Né? Isso aqui é para segurar os. Aqui os lobisomem do lado de fora, né? Pra garantir. Brincadeira. Olha aqui também essas fechaduras que eu acho muito legal que eles usavam aqui no lado da. No lado da. Na janela. E as janelas também eram muito bem feitas, né? Eu vou fazer a volta por aqui e vou mostrando aqui toda a arquitetura que foi feita. Olha as madeiras que eles colocavam na lateral aí. É uma madeira de. Madeira de pau bem nobre, né? Que não estragava com tanta facilidade. E eles botavam essas madeiras dentro porque não tinha cimento. Na época não era com cimento. E ó, a janelinha do sótão, que legal, ó. Deixa eu dar um zoom aqui, ó. Olha só que legal. Bem interessante mesmo. Então eles tinham que colocar essa madeira para dar a estrutura na casa, né? Porque isso aí é feito de barro e de pedra e aí é feito com cal por fora só. Então isso aí é uma coisa assim que dura bastante porque dentro é pedra e não tijolos, né? Então é por isso que tem essa durabilidade em muitos tempos, muito mais do que uma casa de cimento feita hoje, né? Para você ter uma ideia. Aí e aqui, ó, ela é uma casa que ela é uma parte feita aqui, ó, e ali é outra parte, tipo uma encostadinha uma na outra por um motivo e por outro eles acabaram fazendo dois prédios, digamos assim, né? Aí olha essa parte de cima aqui, o telhado dela também é bem legal, as madeiras da volta. Ela é toda desenhada, olha só, é incrível, incrível mesmo. Ali, né, aqui a parte de. Aqui, ó, essa parte que eu tô entrando aqui, ela é dividida. Aqui foi feito, era separado. Aqui isso aqui não existia na época, ó. Isso aqui não existia porque isso aqui foi. É, o banheiro era longe da casa, ó. Por isso que isso aqui é moderno. O banheiro era longe da casa, então. Na época, na verdade, não existia o banheiro. Depois, né, com a modernidade e tudo mais, eles acabaram fazendo. Que depois do lado de lá você vai ver que eles acabaram fazendo essa partezinha, que a casa era dividida aqui, ó, né? Dividido um outro. E eles fizeram essa partezinha para fazer o banheiro dentro de casa. Dá pra ver o trinco da porta aqui, que e as coisas que é bem antigo mesmo. Olha só, isso aqui, ó. Bem antigo mesmo. Bem legal esse, ó. Olha os pregos, olha só. Bem firme. Aqui é outra porta. Acho que eu vou mostrar. Aqui tem uma. Por um motivo ou por outro. Não sei dizer. Deixavam essa partezinha ali, ó. As janelas também. Bem legal, antiga. E ela tá bem conservada, né? Bem conservada mesmo. Tipo, meio que parecido com uma restauração até. A parte de baixo dela aqui, os cimentos. Aqui. Na parte de cima aqui a gente vê um. Uma mesa bem antigaça que provavelmente era já da época, né, que o pessoal usava ela, né? Uma mesa bem antiga mesmo. Olha só que legal aqui, os bancos, uma coisa
Isso aqui é a parte de cima. Aqui, ó, é um pouco moderno, só essa área da parte de cima, né? Porque também é uma coisa um pouco mais nova que eles fizeram depois, ó. Olha. Essa partezinha só somente. Olha só as árvores que tem em volta aqui, ó. Olha o tamanho dessa árvore aí, ó. E o lugar aqui também é muito bonito, né? Às vezes a gente faz uns vídeos das casas abandonadas, que é um lugar já que tá deserto, né? E essa aqui já é um local, esse é um local bem protegido, bem guardado e bem bonito também. Olha aqui o que é a partezinha que eles fizeram moderna, ó, que é o banheiro, né? Que na época não tinha banheiro. Não se sabe certo onde é que eles tinham o banheiro na época, enfim, cada um, eles tinham os banheiros fora da casa. E agora eles fizeram ali moderno, né? Fizeram ali. Olha só que legal que é ali, ó. A janelinha do sótão lá, ó. Muito legal também. E as madeiras, olha só, é incrível como é que eles faziam, né? E isso daí, ó, tá muito bem conservado, olha. Muito bem conservado, bem bonito também. Vamos passar na parte da frente aqui para mostrar. Essa parte do lado aqui, ó. Olha só que incrível. E o local aqui também é bem bonito, né? Olha só que incrível que tá essa casa. Muito bonita mesmo. Olha só aqui. A parede ali embaixo até tem os alemãozinhos. Acabaram aproveitando a situação aqui para fazer o ninho. Ó, esse bicho ele dá mel, ele não morde igual abelha, né? Não feroa nada, esse é um mansinho. E o mel é bem bom. Chamam, acho que é, se não me engano, chamam de jataí, não tenho certeza. Olha só que legal. Muito legal mesmo. Então é isso aí. Eu mostrei a casa aqui para você aqui. Essa casa eu não vou conseguir entrar dentro. Não ganhei permissão para entrar dentro da casa para mostrar móveis antigos e essas coisas, né? Design, arquitetura e o sótio, tudo que a gente faz sempre. Não ganhei outra permissão para entrar. Mas só do local aqui, ó. Só de estar nesse local aqui já com certeza valeu muito, porque essa é uma das casas mais bonitas que eu já fui gravar. Então foi bem legal mesmo. Então, se você gostou, deixa aquele like bonito, compartilha com teus amigos aí que curte também a história. Um abraço a todos e com Deus, e até o próximo vídeo.